Olá pessoal, boa tarde, tudo bom? Vou mostrar a vocês um pouquinho da nossa arte. Boca do dragão, olha. Fogãozinho de lenha que a gente tá fazendo. Ele bateu uma lajezinha aqui, ó. Isso aqui é laje que ele bateu. Aí colocou esse cano. Depois a gente vai pintar esse chão. A gente vai jogar um concreto aí, ó. Fica melhor, fica bonitinho. Vendo? Fogão. Aqui colocar a chaminé. Falta chaminé, o acabamento. Vou botar a tampa aqui, ó. Bem grande, espaçosa. Pra colocar as panelas, ó. Bem espaçoso. Aqui também vou colocar azulejo aqui, ó. As paredes todas. Bem lindo o fogão, ó. A arte que a gente tá fazendo. Ó, boca do dragão. Ele parou agora. Trabalhou até com chuva. Ó, tá meio chuvoso. Deu uma estiadinha agora. Vai ficar lindo, né? Olha, maravilhoso. Vou jogar um concreto nesse chão. Tapar esse barro, cobrir esse barro. Ó, tá ficando lindo. Depois de prontinho, eu mostro pra vocês de novo. Tá bom? Bem grande o fogão. Tá ficando bem feito. Nossa arte. E parou agorinha. Você que tá gostando dos vídeos, se inscreva no canal, deixe joinha, tá? Ajuda bastante. Beijo no coração de cada um. Fique todos com Deus. Beijo. Depois do trabalho do fogão lá, ó. Dia chuvoso. Que tal para esquentar o frio? É, galera, foi puxado. Na chuva, mas devagarinho não chega lá. Um abraço aí, fica com Deus. Aí, ó. Muito frio por aqui. Só assim para esquentar o frio. Bom demais.